Novidade desta segunda-feira, um atirador invadiu uma universidade e assassinou pelo menos 8 pessoas na Rússia. O Killing já apurou alguns detalhes a respeito desse caso. E aí, Killing, o que a gente sabe até agora? Bom dia para você. Bom dia, Megali, Sheila, Carla e a todos aí no Brasil. Olha, um homem ele abriu fogo, né, contra estudantes e funcionários numa universidade na Rússia, na cidade de Perm, região central do país, a cerca de 1.100 quilômetros a leste da capital, Moscou. É uma cidade que tem uma população de aproximadamente 1 milhão de pessoas. O criminoso vestia uma roupa preta, um capacete e carregava um rifle. Há pelo menos 8 mortos, mais de 10 feridos. E aí, quando começou o tiroteio, pelo alto-falante da universidade, veio o aviso para estudantes e funcionários se trancarem em salas de aula, né? Porque assim que ele entrou na faculdade, já avisaram lá que estava rolando um tiroteio. E aí muita gente fez barricada para impedir que ele entrasse em salas de aula. Teve gente que pulou da janela, inclusive há imagens disso, né? A cena de desespero, o pessoal pulando da janela. Ao que tudo indica, ele era um estudante dessa universidade, tem 18 anos, foi detido pela polícia e ferido na troca de tiros. Não se sabe qual que é o estado de saúde dele. E também, ao que tudo indica, ele tinha permissão para ter a arma. Ele escreveu uma mensagem nas redes sociais antes desse massacre, disse que ele tinha capacidade para ludibriar psicólogos, para se mostrar uma pessoa apta a ter a licença. Ele falou também que queria causar muita morte, dor, que o mundo lembrasse para sempre desse dia. Ele afirma também que planejou por meses a ação. E o motivo não seria político ou religioso, mas raiva mesmo. Ele foi movido por raiva. Foi criado um comitê de crise, né, nessa cidade, com equipes médicas, ambulâncias. O presidente Vladimir Putin foi informado sobre o tiroteio, prestou condolências às vítimas. E esse é o segundo tiroteio em instituições de ensino na Rússia só esse ano, porque em maio um cara entrou numa escola em Kazan, matou 9 pessoas e depois desse tiroteio até mudou um pouco a regra para você comprar arma na Rússia. De 18 anos para 21 anos. Só que essa lei ainda não entrou em vigor. Lá não é tão fácil assim você conseguir uma arma, mas em alguns casos é possível para caça, até defesa pessoal. E ao que tudo indica, esse cara tinha licença aí para ter esse rifle que foi o responsável por essa tragédia lá na Rússia. Que horror, mas deixa eu entender direito. O cara falou que foi motivado por raiva. Mas raiva do que exatamente, Kirin? Tem pessoas que têm raiva, ele não explicitou exatamente, mas ele falou que estava querendo causar muita dor nas pessoas, queria matar muita gente. Algumas pessoas acho que têm essa raiva dentro de si, mas ele não falou um motivo especial. Disse que não era político nem religioso, mas que ele queria fazer uma atrocidade. Que horror. Que horror. Acho que a gente pode passar sem Olha música hoje, hein, Carla? Que tal? Olha lá as imagens. As pessoas saindo correndo em desespero e do cara armado. Pelo amor de Deus, lá, que pesadelo. Exato. Que e aí Quem avistaram tá... isso, já mandaram o pessoal se proteger. E muita gente se machucou pulando dessa janela aí, porque acabou machucando a perna, uma altura alta, né? No desespero, acabaram pulando e se machucaram. Que horror. Bom, a gente pode dar notícia da série The Crown, só pra dar uma desbaratinada, porque segunda-feira, né? Enfim. Pode ser? Vamos lá. Vamos lá, com o Killing ou conosco? O Killing, você tem informações? Não. Me pegou de surpresa, eu sei que tá a Combo ganhou. Eu tô procurando aqui pra ver se a gente tem no texto. Ganhou muitas estatuetas. A gente tem na manchete. No texto da 7, não? A gente tem informação que ficou gravada pela nossa reportagem. Eu tenho aqui, gente. Já achei aqui, ó. O The Crown, pra quem não sabe, é uma série que mostra a história da... Não da realeza britânica, mas da Rainha Elizabeth. É basicamente dela e das pessoas que a cercam, né? Desde o pai da rainha, quando ele morre, ela assume o trono ali, não estava preparada, era uma menina, até os tempos mais recentes, né? A última temporada apresentou, por exemplo, a Lady Di. E aí, os atores são excelentes, né? A Margaret Thatcher é vivida na última temporada pela Gillian Anderson, aquela que havia participado do Arquivo X, e ela foi uma das premiadas, né, Carla? Uhum. São 7 estatuetas, no fim das contas, categoria drama. Essa música aqui, ó, esse de Purple, faz parte da trilha sonora, e a gente tem o Arthur Queiroz trazendo mais informações. Fala, Arthur.
A série The Crown se consagra mais uma vez na maior premiação da televisão americana realizada em Los Angeles. A quarta temporada levou 4 prêmios Emmy na categoria drama: melhor ator, melhor atriz e melhor atriz coadjuvante. Olivia Colman, que fez a Rainha Elizabeth II, fez emocionada um breve discurso. Eu vou ser muito rápida porque eu estou muito emocionada. Eu queria que meu pai visse isso. Eu perdi meu pai na pandemia. Ele amaria tudo isso. Muito obrigada. Na categoria minissérie, a vencedora foi O Gambito da Rainha, que também levou a melhor nas categorias atriz em minissérie, roteiro e direção para filme ou TV. Em série de comédia, a vencedora foi Ted Lasso, que também teve o melhor ator, atriz coadjuvante e direção. O programa The Last Week Tonight com John Oliver foi o melhor talk show. E em programa de competição, RuPaul Drag Race. Diferente do ano passado, a cerimônia contou com plateia, mas formada apenas por uma pequena lista de convidados. É isso aí. The Crown é demais. É mesmo. E eles vão trocando, né, o elenco a cada temporada, à medida que os personagens vão envelhecendo. É realmente muito bacana. Tem a Helena Bonham Carter também, né, que faz o papel de Margarete. Margarete. A irmã mais despirocada da Elizabeth. Ah, ela é ótima. É isso aí. Killing, então, havendo novidades, microfone aberto para você sobre o caso da Rússia. Um abraço. Tá, combinado. Grande abraço.